Hoje nós vamos falar sobre o livro O Mercador de Almas, que publiquei recentemente pela plataforma do Clube de Autores. É um romance policial que trata sobre a pistolagem na região Nordeste e sobre a presença do diabo na cultura de assassinatos da região. Peço que deixe o seu gostei, se inscreva no canal e ative as notificações do sino. Vamos ao vídeo. O Mercador de Almas conta a história de Saulo Fernandes, um delegado federal que tem como único propósito na vida restabelecer o nome do seu pai, um empresário assassinado quando ele tinha apenas 8 anos de idade. Ele conhece o rosto do assassino e já deparou com seus olhos frios. Sabe que ele é manco de uma das pernas e que é uma verdadeira lenda entre os pistoleiros nordestinos. O livro começa com a citação de um poema de William Shakespeare sobre a morte. Os covardes morrem várias vezes porque temem a finitude da existência humana. A história do livro está concentrada em dois focos principais: a pistolagem na região Nordeste e a presença mítica do demônio nas relações de crime. O pistoleiro sem nome do livro é conhecido como Gargamel, e por causa dele, o jovem Saulo tem sua vida transformada completamente. Na perseguição ao pistoleiro conhecido como Gargamel, Saulo viaja por vários lugares encantadores do Nordeste. Lugares que possuem uma grande beleza na aparência, mas cuja alma está profundamente afetada pela presença do crime e também do mal em igual proporção. O diabo conduz a alma dos matadores de aluguel, e Saulo se transforma num elemento sem coração. Seu único objetivo é a vingança, e nisso ele perde o contato com a mulher de sua vida, Samara, com seus familiares e também com seus melhores amigos. Ele está contaminado pela maldição do matador, e que impõe um medo terrível às pessoas. A questão é a seguinte: você acredita na existência do diabo? O Papa João Paulo II acreditava, tanto que alegava ter feito um exorcismo no próprio Vaticano. Alguns livros brasileiros falam sobre a existência do diabo. O principal deles é Grande Sertão Veredas, de João Guimarães Rosa, um dos maiores escritores de língua portuguesa. Recentemente, também tive a oportunidade de ler Até Você Saber Quem É. No livro Mercador de Almas existe um painel sobre a pistolagem na região. Há muitos pistoleiros conhecidos por aqui. O maior de todos os matadores teria sido o cangaceiro Virgulino Ferreira, o Lampião. Mas temos também Ildefonso Maia Cunha, o Mainha. Disse que ele teria matado mais de 40 pessoas, principalmente prefeitos e comerciantes do Ceará e arredores. Temos ainda o temido Catanã, que morreu em Teresina depois de ingerir um suco de laranja, possivelmente envenenado. Temos um vídeo sobre ele aqui no canal. Temos ainda os elementos Francisco Moreira do Nascimento e Pezão, do esquema de Correia Lima, ex-coronel da Polícia Militar do Piauí. O desfecho imprevisível ocorre numa ilha do belíssimo litoral piauiense. Ali existem vestígios da passagem de militares alemães durante a Segunda Guerra Mundial, uma cidade perdida numa ilha que pretendia mudar a história do Brasil e do mundo. O livro começa exatamente assim: os covardes morrem muitas vezes antes da própria morte. Leu isso inúmeras vezes na sua adolescência, cercada de livros por todos os lados. E até hoje ainda costuma se perguntar por que escolheu o caminho do crime quando poderia ter sido médico, advogado ou professor universitário. O valente experimenta o gosto da morte apenas uma vez, afirma Shakespeare. O mercador de almas sabe exatamente quando tudo começou e tem quase certeza de que deveria ter seguido outro rumo. Mas agora é tarde demais para mudar. Agora ele tem que cumprir o seu destino, tem que cumprir seus contratos de vida e de morte, e não pode se preocupar com divagações sobre covardia e valentia, sobretudo quando se trata de um enunciado feito na época do Renascimento. Nesse trecho, eu faço uma apresentação do personagem Saulo, que é o personagem principal do livro. Saulo cresceu obcecado pelo desejo de reencontrar o assassino de seu pai. Tinha plena certeza de que o destino os colocaria de novo cara a cara, e nesse momento ele estaria preparado. Não seria apenas um menino rico e mimado que se preocupava com brinquedos caros e programas animados de televisão. Um menino criado em berço de ouro e que tinha pelo pai um amor tão especial que provoca ciúme tremendo na mãe. Ava, a mãe, muitas vezes o recriminava
por demonstrar maior amor por Jonas do que por ela. Afinal, era sua mãe e os filhos costumam amar mais as suas mães. Com Saulo, era diferente. Ele ganhava alguma coisa nova e corria a mostrar para Jonas. Foi assim naquele dia, quando se dirigiu à área da piscina, onde o pai costumava tomar vinho, ouvindo música clássica. Foi assim que ele cruzou no corredor lateral de sua própria casa com o homem que tirou a vida do seu pai. Aquele homem perfeito, que para ele era a própria encarnação da divindade. Praça da Costa e Silva, no chamado Centro Velho de Teresina. Havia pouca gente na praça naquela hora, apenas alguns vagabundos e maconheiros. Um homem caminha tranquilamente entre eles. Parece fazer parte do cenário. Não se importa quando um dos elementos noturnos lhe pede um cigarro. Diz apenas que não tem. Olha para o indivíduo visivelmente drogado. O viciado sai caminhando apressadamente. Sente medo daquele olhar. O sujeito para no meio da praça, parece esperar alguém. Tem aparência de índio. O olhar mal encarado, nenhum daqueles farrapos humanos se dispõe em pagar para ver. Uma pessoa normal seria rapidamente abordada. Eles lhes tomariam os pertences e sairiam em disparada. Poderiam até espancar, mas aquele homem tinha alguma coisa de violenta demais. Não era para se mexer com ele. Ernesto fica parado ao lado de um poste. Acima dele, a lâmpada apagada. Em toda a praça, a escuridão. O lugar é evitado pelos estudantes e pelos trabalhadores, que preferem passar ao largo, mas nunca por dentro. Esse relato que eu coloco aqui, ele foi feito pelo próprio Papa João Paulo II, hoje santo reconhecido pela Igreja Católica. Em 22 de outubro de 1978, o recém-eleito Papa João Paulo II declarou na abertura do seu pontificado: não tenham medo, abram, ou melhor ainda, escancarem as portas para Cristo. O pontífice também deixou um alerta: o diabo está mais ativo do que nunca. É preciso acreditar, meu jovem, diz o padre a Saulo, que está diante dele, como num ato de confissão. Padre Monteiro relata: João Paulo II conduziu um exorcismo dentro do próprio Vaticano, algo que já não ocorria há mais de 400 anos. Era coisa da Idade Média. Espero que você tenha gostado do nosso vídeo. Obrigado pela audiência, deixe seu gostei e vamos adiante. Tony Rodrigues, Além da Notícia.